Embaixador Emirados Árabes Unidos e a terça, né? Ao encontro com o primeiro-ministro Kairal Senana Guzmão, onde discute com a cooperação bilateral entre Rairua. Foi no encontro, o diplomata né, afirma pronto apoio ao Timor Leste e ao setor petrolífero agrícola no área Siraseluctan. In order to open the new avenues of collaborations and find areas of common interest between the both countries in many different sectors. We've discussed food security, agriculture, education, oil and gas, infrastructure. I believe after the visit of His Excellency the President to the United Arab Emirates, we will definitely see a positive outcome that would help elevate the relationship to a new height. E a Sormuto diplomata afirmamos ba primeiro-ministro conoba presidente da República José Ramos Horta na visita ba Emirados Árabes Unidos no mos convida se fi governo a to participa em encontro alto nível conoba mudança climática nebe se realiza em lorong tolulu fulang novembro tolorong san restin rua fulang dezembro tinang ne. Aderito Simenes, bem-vindo Simenes, GMN.